projeto Recicla, ele é um projeto de educação ambiental feito no IFSC São José, com apoio da Simbioses, que é uma empresa júnior da UFSC. Essas atividades, elas são feitas em dois eixos principais. Um dos eixos é a produção de alimentos orgânicos e o outro eixo é a reciclagem de materiais. E aí, a partir desses dois eixos, a gente fez uma série de atividades com palestras, oficinas, construiu alguns equipamentos aqui na escola, como uma composteira, como uma horta. Enfim, a gente faz uma série de ações que visam melhorar a gestão de resíduos aqui no campus e ampliar a consciência ambiental da comunidade. Meu dia a dia dentro da horta é basicamente dar manutenção a ela, né? A horta tem salsinha, alho, alface, a gente está providenciando beterraba também, que o pessoal da cozinha pediu, porque os alimentos que a gente produz ali na horta, eles são usados na cozinha, né, para os servidores. Tinha uma horta assim com um corredorzinho. Daí ele chegou e deu um parpito e fazer tipo de um reformato que tem lá, sabe? Daí nós gostamos mais, todo mundo achou bonito. E o interessante é que nós não trabalhamos sozinho, né? Uma equipe. Somando essa corrente juntamente com os professores, nós fizemos acontecer. É um trabalho em conjunto.